tudo bem com vocês? Hoje, gente, eu vim pra gravar um mix pro vídeo. Olha, gente, bonitinho. Que cores! Olha, gente, é muito fofo. Se vocês gostaram, deixa o like. Like. Ai, gordura! Acordou. Só pra mostrar ele mesmo, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like aqui no pequenino do canal. Então, gente, tchau. Fui.